E aí, pessoal, tudo bem? Boa tarde. Sejam muito bem-vindos à minha live. Hoje, pessoal, vamos finalmente finalizar o Mario World. E após finalizar o Mario World, eu vou fazer fases especiais. E se eu terminar a Mario World mais cedo, eu vou iniciar o Clonoa 2, que é o jogo que eu tava jogando, que é o remaster. E depois, pessoal, vamos iniciar a nossa live. Ei! Hey. Lá. Vou vir aqui. Oi, Paulo, tudo bem? Seja bem-vindo. Então, Paulo, ainda vou assistir o filme. É porque assim, a cidade que eu moro não tem cinema, tem que ir para outra cidade que não é tão longe assim. Ah, não, isso é legal. Só um pouquinho. É, vou falar em Mario em coincidência que eu tô jogando Mario World, opa. Ah, bom saber, né, que é bom, né? Tem que ser, né? Mas é aquela bomba igual aquela bomba de 93, que ela realmente não tem nada a ver com o Mario. Apenas o nome. Na verdade, acho que o único filme que tive com um hype muito forte foi o Sonic 2. Só pra ter uma ideia, Paulo, eu fui de cosplay versão humana pro cinema só pra assistir o Sonic 2. Esse ano que contei assim que eu faço cosplay do Tails, só que eu fazia anos atrás a versão humana dele. Aí depois de 2017 que eu comecei a fazer foi Switch. Bem, essa parte aqui é bem caixa grossa. É. Então, acredito assim que o roteiro do Mario 93, eu acho que nem era pra ser Mario, na verdade, acho que é só um filme, talvez, com ação, aquela coisa toda. Ah, cara, pode que eu vou. Acho que fosse na época que eu era criança, eu ia pirar com o filme. Tipo assim, é porque assim, quando eu era criança, meu personagem favorito era o Mario. Não era nem o Tails, desde que veio um tempo depois. O personagem favorito. É, eu sempre digo assim que as coisas mudam com o passar do tempo. Eu lembro que quando eu fui assistir o filme do Sonic 2. Eu aproveitei o McDonald's para pegar dois itens do texto do McDonald's mesmo. É porque assim, não sei se eu contei, é que eu sou colecionador das coisas do texto. Eu tenho agora acho que 80 itens mais ou menos, sei lá. Eu sei que o número é muito grande, é porque a coleção já faz acho que 15 anos aproximadamente, 15 anos que eu faço coleção. Besteira aqui. Quase que eu passo besteira. Oh, caramba. Vamos zerar hoje, hein? Lembrando bem que eu vou sim passar pela fase tubular. E a tubular eu vou fazer na raça mesmo. Não vou usar Yoshi azul. Eu sei que vai ser bem difícil, mas vai ser interessante. Eita, a fase já tá acabando, então eu tô tranquilo. Aqui primeiro. Como é que tem? Eu acho não.
Rapidão, eu vou pegar o Yoshi. Acho que é essa fase aqui que tem Yoshi, vamos ver. Quero primeiro. Essa fase aqui não é outra que tem Yoshi. É porque assim, tem um caminho especial aqui. Você consegue só usando o Yoshi. Calma aqui. Ai caramba. Ai caramba, que porcaria. Nossa, vocês viram? Quase. Acabei de descer. Só um pouquinho aqui. Ah, não acredito que eu fiz isso. O caixa tá me incomodando. Deixa eu me livrar dele aqui. E sim, liberamos o Yoshi azul. E não, como eu falei, eu não vou usá-lo na tubula. Nem que eu fique, sei lá, o dia todo eu vou passar com a fase sem Yoshi. Ah, que pena. Eu tô achando... Ah, deixa eu ver um negócio aqui. Eu tô achando que tem que pegar algum caminho secreto ali. Ah, olha só que molezinha. Faz um negócio aqui. Peraí. Pra quem não sabe, é, qualquer coisa que o Yoshi coma faz com que ele tenha asinhas pra voar. Ah, não de novo não. Certeza que tem uma coisa escondida aqui. Acho que tem coisa escondida aqui. Tá, vamos continuar então. E ah, quase que eu consigo. Ah, não, acabou, beleza. Acho que é isso, não sei se vai ter um caminho secreto. Eba, mais vidinha.
Ah, que pena. Tava ótimo. Ai, caramba, não acredito que isso aconteceu. Eu pedi Yoshi. Melhor não. Quando tiver com a capinha, fica até fácil. Na capinha. Caramba, que difícil. Acaba a fase. É. Essa fase aqui é difícil. Mas se eu faço besteira. Se vai ser mais fácil, vai ser mais difícil. Eu voltei? Caramba, gadinha. Ah, não tá certo. Ih, caramba. Agora fica difícil, que eu tô com o maior pequeno. Eita. Ah, não, bicho. Ainda bem que deu checkpoint. Vou fazer o seguinte, acho que eu vou... É, isso mesmo, vou fazer isso mesmo. É, vou fazer aquele esquema. Eu tenho que pegar assim, não tem jeito. Isso aqui tem? Deixa eu dar uma olhada. Ah, não. Tinha medo disso acontecer. Vou fazer o seguinte, eu vou pegar aqui, então.
Vou botar aqui, pegar as a fala. Credo, como que aconteceu isso? Ótimo, com calma. Eita, eu vou precisar do. É, eu vou ter que realmente precisar. Eu preciso do Yoshi mesmo. Ih, vou precisar do Yoshi. Vou buscar o Yoshi então. E... Vou pegar o Yoshi, só um pouquinho. Ah, é sério? O que eu vou passar aqui agora sem Yoshi? Eu vou conseguir agora sem Yoshi? Ah, deixa pra lá. Eu tô achando que tem outro Yoshi aqui em cima. Vamos ver. Acho que é aqui, né? Beleza, isso que eu queria. Aí, conseguimos. Ah, Star Road, legal. É.
Castelo. Castelo 7. Ou não, se a gente faz é muito difícil. Consigo pegar. Ah, deixa pra lá. Posso ter passado por a página de cima. Pode dar um nervoso. Caramba. Não sei ter esse checkpoint essa parte. Se eu tivesse apenas pegar ali. Ah, beleza, beleza. Vai onde eu... Isso. Aqui. Isso. Ah, não tinha jeito. Ah, não, uma de culpa não. Ai, cara, não tinha que ter uma de culpa, né? Ah, não, porcaria de uma de culpa. Acho que vou ter que preparar mesmo. Se eu consigo. Cuidado, cuidado, cuidado. É o seguinte, eu vou rushar dessa vez. Calma.
Ufa, vamos lá. Eita. Pô, múltipla chance, então só tô esperando o pior. Tô com uma área pequena. Ih, parece que não tem checkpoint dessa vez. Fica difícil pra caramba. Vou fazer o seguinte, ah não, vou fazer depois, eu vou farmar a vida. Quase difícil pra caramba. Tinha uma ideia. É mais rápido. Não. Castelo difícil. Eu vou estar planejando uma de cubo. Eu preciso dele para poder transformar aqueles blocos em inimigos. Errado, posso ter sido grave. Aê! Perfeito! Só falta o checkpoint e estamos bem tranquilos. Acabar com esses chatos aqui. Pode aparecer. Vem cá. Ah, nem precisava fazer isso. Oh. O capim fica bem mais fácil. Acho que não tem checkpoint aqui não, pelo jeito.
checkpoint, checkpoint, checkpoint. Isso! Caramba, essa fase não tem checkpoint. Ah! É igual o primeiro chefão. Vamos fazer por cair aqui. Aê! Consegui! Último castelo. Como é que mais vai fazer? Eu costumo de vez vestindo a manopla dourada do Crane Time para poder pegar objetos super pesados. Ih, tá errado. Não é Bowser, é Bowser. Errar a tradução. Eu vou ter que voltar aqui que eu tenho certeza que tem um caminho secreto. Esse negócio aqui. Eu tô com medo do modo da pau, então eu vou dar substance só aqui mesmo. É uma que eu uso só pouquíssimas vezes. Tipo assim, o save state eu uso apenas pra caso o jogo bugue ou dê alguma coisa zoada aqui. Onde pode estar o caminho secreto? Será que eu sabia? Eu já entendi. Eu já entendi já que tem que fazer. Tô achando que Yoshi não dá não. Não dá. Não. Só dá pra passar essa parte sem Yoshi mesmo. Thank you.
Oi, Paulo, tudo bem? Então. Tá chamando. Não, Paulo, não conhecia esse site. Você sabe onde eu uso, né? Tipo assim, eu não sei editar vídeos, infelizmente. Não tenho esse conhecimento. Ah, legal, Paulo. Depois dá uma conferida pra ver como é que é. Vai ser interessante. Nisso tem um canal no YouTube que eu fazia, eu fazia vídeo, eu faço até hoje, tipo vídeo que eu faço na minha coleção do Tails, e um tempo atrás eu também fazia vídeos, com o meu Fossil Switch, mas devido a um problema bem grande, eu parei de gravar vídeo com o meu Fossil Switch. Aí eu tô usando agora só o editor grátis do próprio Windows. Tem essas coisas, mas dá pra usar pelo menos. Dá pra fazer alguma coisa. Acho que ele chamava Windows Movie alguma coisa. Acho que é o Windows Movie Editor, alguma coisa assim. Ah, e por falar em vídeo, eu tenho um aplicativo que é o chamado 4K Downloader, que ele baixa vídeos do YouTube e outros sites. É uma plataforma de vídeo, vamos assim. Ah, cara, eu não sabia que tinha essa pegadinha. Eu sei que tem um caminho secreto. Agora eu não sei como chegar lá. Ah, peraí. Bloco escondido. Thank you.
Difícil. Nossa, quase que eu não... É impossível passar essa parte com o Yoshi. Ah, sabia. Belezura. Agora sim, vamos continuar. Beleza, aí sim. Essa fase aqui é cura, eu lembro dela. Sempre assim. Deixa aqui. Perfeito. Nossa, aí sim. Droga. Eita ferro, tinha medo disso acontecer. Ah, vou ter que pegar de novo as peninhas. Você tava indo tão bem naquela parte, acabei errando coisa boa. Vou fazer aquele esquema. Fazer um negócio aqui. Ótimo lugar. Aqui tem um bloco escondido que dá peninha. Perfeito. Perdi muita vida, eita. Mas eu farmo mais vida. Pode ser que essa fase não tem checkpoint. Vou demorar muito. Passei.
De novo, velho. Mesmo lugar, que droga. Oh. Ainda bem que eu tô com bastante vida. Deixa eu ver. Caramba, que difícil. Oh, nossa! Caramba! Nossa! Ai, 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 ai! Nossa, que difícil! Ai, por favor, apenas acabe essa parte, por favor. Consegui passar. Oh, yes! Isso aí! Nossa, eu quase fui na minha garganta. É... Porta dos Fundos. Vou fazer o seguinte então, aproveitando que eu tô com muita vida, eu já vou fazer as fases especiais. Aí terminando as fases especiais eu vou zerar o jogo. Vou fazer assim então. Só um pouquinho, vou ter que voltar tudo de novo. Vou passar por todas as fases Star Wars e finalmente as fases especiais. Eu vou falar algumas vidinhas também para isso. Acho que tá bom. Agora deixa eu ver uma técnica aqui. Assim eu não perco Yoshi. Oi, Manel, tudo bem? Seja muito bem-vindo à minha live. Como é que você tá? Ah, valeu! Então, mano, eu já tô quase zerando. Só vou fazer as fases especiais. Ah, que bom! É, hoje eu zero, com certeza. Mas como eu falei assim, eu vou passar fases especiais e não vou usar o Yoshi azul. Eu vou conseguir na raça mesmo. É, mano, o tubo eu vou passar sim usar o Yoshi azul. Do lado bom que eu já tô com 81 vidas. E deixa eu ver um bug aqui, olha. Ah, legal, bacana. Até pouco eu não vou no sítio pra falar nisso.
É. Não, tinha que fazer. Esse bug eu descobri agora. Olha isso. Aí se eu zerar hoje, tipo, zerar mais cedo, eu vou iniciar o Clonoa 2. Aí eu vou estar jogando a versão do remaster da Steam. Ah, pra ficar mais fácil aqui pra vocês, eu tô jogando traduzido. Tipo, eu falo inglês fluentemente, mas assim não é todo mundo sabe falar, então eu resolvi mesmo jogar em português. Mesmo que o jogo tenha só pouquíssimas. Pouquíssimos diálogos. Nossa! Isso não dá pra poder farmar muita vida. Ah, eu também liberei a. Sobre o último caixão de Tel Bowser, eu liberei a porta dos fundos. Eu não preciso passar por aquelas partes. Que é tipo assim, tem três partes do castelo que tem que escolher do número 1 ao 7. Aí com a backdoor você não precisa fazer isso. Essa música. Você que tem vem aqui. Fácil. Ai, que besteira. É o seguinte, é mais fácil assim. Aí qualquer erro é só sair da fase. Mais vidinha? Ótimo. É, só uma vida, mas tá bom. Eu do que nada. Pensando em o que ele fazer mesmo para poder pegar na cabeça. Ah, acho que tem que pôr na cabeça do Lakitu sem Yoshi. Já entendi o plano. Tá. Meta esse Yoshi. O que ele faz aqui? Deixa eu ver. Destrói a nuvem do Lakitu. Eu preciso dessa nuvem nele. A não ser que eu ponha na cabeça. Ah, acho assim que eu posso fazer. Tinha uma ideia. Ele sumiu. Estranho. Tá bom. Beleza. Acho que eu vou passar essa fase normal, aí depois eu vou tentar fazer vamos dizer uma coisa, seu caminho certo. Caramba!
Ah, não, não acredito que eu fiz isso. Ah, não acredito que eu errei uma coisa boba dessa. Ah, tá fácil de pegar. Ah, tá fácil, tá fácil, tá fácil, tá fácil. Tá fácil de pegar. Mas vacilei fino naquela parte. As práticas. Desculpa, trupas. Quase bom para a saída certa, digamos assim. Ah, ia apertar... Ih, nossa, que porcaria! Não acredito que isso aconteceu. Como é que era mesmo? Ah, e agora? Eu não lembro como é que... Ele tem um botão de sair. Vamos apertar o botão pra sair dessa fase chata. Eu vou fazer o seguinte aqui, peraí. Mais 2 horas de live, não tem tempo ainda. Só um pouquinho. Tô com medo da ninja cair ou o jogo bugar, então. É, mano, eu acho que vou ter que pegar o Yoshi azul mesmo. Vou fazer isso, tá muito difícil essa parte.
Lá do pouco assim, uma a fase onde você consegue o Yoshi azul. É bem simples. É no finalzinho. Ah, então, Manuel, o Konga, ele foi assistir o filme do Mario e, coincidentemente, o Akizami também foi assistir. É por isso que eu não tô hoje, mas amanhã, com certeza ele vai estar lá. Então, como você falou, eu acho que eu vou realmente usar o Yoshi Azumi nessa parte. É bem simples. Mas não vou usar na túbula. Vou até passar na raça. Vamos ver se eu consigo. Eu acho que é fácil estar errado. É, fase errada. Essa aqui também não. Eu sei pela música. Assim. Vamos lá, pega aí o Yoshi azul. Aí. Tá bom. Dinha. É o único jeito. Vamos ver onde tá. Aí, passando por todas as fases especiais, eu vou zerar o jogo. Uma coisa engraçada é que o jogo não mostra a parte de cima. Então acho que tem que usar Yoshi mesmo. Não tem outra alternativa. Eu vou ter que usar Yoshi mesmo, Yoshi azul. Não tem outro jeito. Eu não sei se ele fica em cima ou fica embaixo. Ah, não. Não acredito. Eu acho que é por baixo, né? Não lembro direito. É, realmente. Eu acho que é por baixo. É por baixo. Com certeza. Tipo assim, eu não lembro direito, se é em cima ou baixo que tá a saída. É a saída certa, digamos assim, com a chavezinha. Ah! Tá automático. Lá. Isso. Ah, eu pulei, eu fiz um Yoshi Gulli, por que deu esse problema? Ah, lado bom que. Não, lado bom que pelo menos é só vir aqui e acabou. De boa. Mas eu tô perdendo vida, isso que importa. Não, não quero fazer isso. Vamos ver o que nos aguarda. Bem que eu já passei essa fase normal. Acho que é aqui em cima, né? Deixa eu ver. Isso, beleza.
Ah, tá bom. Tempo, dá tempo. De cima. Agora sim, pessoal. Vamos passar para as fases especiais. Agora é pra chorar. Já vai começar, hein? Tem um pequeno easter egg. Se você espera o determinado tempo dessa música, vai tocar a música tema do Mario. Ei. Uma coisa bacana é que esse ícone de quatro cores seria o logotipo do Super Famicom, que seria o Super Nintendo japonês. Deixa eu fazer. Aí eu vou acelerar aqui. Só mostrar o easter egg. Será que tem que ter lá todas as fases? Debando que essa fase especial não tem checkpoint. Ah, eu vou ter que. É, vou ter que fazer coisa um pouquinho chata aqui, mas paciência. Ou. Oh. Mais ou menos aí. Eu tô lembrando algumas coisas. Mas tô de boa aqui. Mas é mais ou menos já. Eita. Eu tô apreensivo com a túbula. A fase realmente é barra pesada. Vamos ver como é que vai ser. Aquela coisa, sempre espera o pior. Ei! Ah, não. Droga, fiz besteira. Fui rushar e me ferrei. Não pode. É, aquela coisa, você não pode rushar naquela parte, tem que ser com calma. Não consegui. Adoro essas músicas do My World. É uma nostalgia bem grande, né? Eu acho que todo mundo. É uma coisa, acho que. Eu acho que o My World ia ser acho que o jogo mais famoso do mundo dos videogames. Que todo mundo fala desse jogo maravilhoso. Mas é uma coisa, ainda prefiro o Mario 3 do Nintendinho, aquele que marcou minha infância. Tô uma saudade aqui jogando na época. Oi, cara, acho que vamos fazer besteira. Ai, caramba, esse Koopatu pegou de surpresa. Safado. Eu entendi o que eu tenho que fazer, peraí. Vamos ver se é Home Brothers. Espero que não tenha pegadinha aqui. Eita, mano, eu vou assistir ainda. É porque assim, a cidade que eu moro não tem cinema. Talvez eu assista daqui 2 semanas. Sei lá, vamos ver. É isso que dá. Cidade pequena não tem nada, né? Mas o que tem aqui na cidade atual é só o... Como é que fala? Como é que é o nome? Tem teatro. É, pessoal. Olha só, Manel. A Tubular. Ah,
Ai, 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 ai. Nossa, caramba. Agora que é pra chorar. Agora que vai ser muito cruel. Oh, meu Deus do céu, a famosa Tubular. Mas é o mais difícil do jogo. Ai, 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 ai. Um pouquinho que eu sou atingido por aquele foguinho chato. Vê se eu não conseguir agora, eu tô de boa porque eu tô com uma penca de vidas aqui. Ah, não falei? Eu falei, eu não vou usar o Yoshi Azul. Eu falei que ia ser difícil pra caramba, Tubular. Eita. Cara, é muito lento. Eu passei por algo similar no Clonoa. O problema aqui é que eu tenho que ser rápido. Oh, demorei muito. É, eu falei que ia ser difícil pra caramba. Eu tenho que ser mais rápido que isso. Acha grossa. Esse que é o problema. Ai, meu Deus do céu. Ainda bem que eu tenho uma hora e meia ainda. Não sei, vamos ver como é que vai ser, se eu consigo passar. É, o Nandy mandou que ia ser um pouco mais assim, mais hardcore. E tentar fazer passar essa fase é se usar Yoshi Azul. Como é que tem que ser muito rápido essa parte? É difícil você desviar dos inimigos. Tem que ser muito, muito. Ah, tinha uma ideia, pra ficar mais fácil. Ó. Pega isso. Eu tenho mais. Isso funcionou minha ideia. A gente já viu, olha, já peguei. Já tive uma estratégia boa aqui. Vai, só quero acertar aqui. Ah, de novo. Eu tava quase no finalzinho. Viu? Eu quase consegui. Faltou um pouquinho. Eu quase consegui. Eu tava no finalzinho da fase. Ai, não, isso foi ridículo. Isso aqui eu não aceito. Eita. Ah. Nossa, que nubice minha. Porcaria de Chuck. Eita. Chuck chato. Vou fazer o seguinte, é de propósito, assim, pra ficar mais fácil. Não peguei? E a mão só suando, hein? Só pra avisar. Deixa eu ver se tá aqui. Ah. Caramba, eu tô falando. É o seguinte, eu vou pegar power up. Deixa eu ver, onde tem? Pop fácil. Tá. Você viu, né? Que é difícil pra caramba. Eu vou passar sim. Eu vou passar. Eu sabia que ia ser difícil. Ah, do bom que liberar a Top Era. Então eu posso ficar farmando vida se eu quiser. Proposital.
Fiz besteira. Eu não sei se a parte que tem... Isso! Consegui! Acho que foi! Ah, não! Eu tinha conseguido! Quase que eu consigo! Faltou por um pouquinho! Eu ia conseguir passar! Tava no finalzinho! Ai, que safado esse inimigo! Mas você viu, eu tô quase conseguindo! Eu falei que eu ia conseguir! Caramba! Vamos fazer o seguinte, vou farmar uma vida aqui. Ó. Até conseguir passar. Vamos lá. Vamos ver. Pronto. Vamos preparar primeiro. Isso, ó. Vamos ter liberado essa fase especial. Consegui vidinha. Ah, do bom que você vai fazer novas estratégias. Na verdade, mano, eu acho que dublar qualquer coisa é difícil pra caramba. E realmente, os dubladores dizem que dublar um jogo é muito difícil porque o dublador não vê o personagem. É bem difícil mesmo. Tipo um anime, algum filme, que foi até que não é tão difícil assim, como os dubladores falam, mas agora game é muito difícil. Esses inimigos. É. Uhum. Eu por mim, eu não sei um bom dublador. Sério, eu tenho muita dificuldade pra falar. É. Tipo, minha pronúncia é muito ruim e eu não sei interpretar direito. Então acho que pra mim ser um dublador seria uma péssima ideia. Porque é aquela coisa, pra você ser dublador profissional, você tem que primeiro saber atuar. Tipo, existe dublador que não é ator. É aquela coisa, Ai, como que eu vou usar como exemplo? Mas igual você dirigir um carro, mas você não saber nada das legislações do trânsito. É a mesma coisa. Você tem que saber a lei de trânsito. Mano, somos dois então. Eu também tenho uma dicção péssima. Eu seria um péssimo dublador. Caramba, essa parte aqui é droga de inimigo. Caramba, que porcaria. Eu tô começando a ficar. Esse negócio já tá começando a me incomodar. Ai, caramba, que droga essa parte. Eu sabia que ia ser difícil. Essa parte do foguinho que tá me incomodando. Tá, eu tenho que reduzir a altitude. Desgraçado esse bicho desse Chuck, cara. Caramba. Caramba.
Esse Chuck fica me atrapalhando, esse que é o problema. Vou ter que voltar aqui de só pra tentar outra vez. Tá muito difícil a fase, credo. Eita. Sim, Vic, tem que ser perfeito. Naquela hora eu tinha quase conseguido. Tinha quase conseguido aquela parte. Acho que nem adianta pegar a peninha. Mas o lado bom é assim que eu posso farmar a vida se eu quiser. Então eu tô tranquilo em relação a isso. Eu vou até conseguir passar essa fase horrorosa aí. Eu vou passar essa fase sim. Eu tô quase conseguindo. Já consegui fazer novas estratégias. Ah, não acredito nisso que eu fiz isso. Não acredito que eu fiz isso. Não acredito que eu fiz essa coisa idiota. Ah, meu Deus do céu. Eu errei o negócio ali, não é pra ter feito isso. Oh, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Que raiva essa parte. Mano, exatamente, que é difícil pra caramba. Tá começando a ficar chato essa parte já. Tá começando a ficar irritante essa parte. Eu vou passar, eu não vou usar o Yoshi azul. Eu vou tentar passar essa parte da raça. Nem que eu fico o dia todo aqui. Uma hora eu vou passar. Não, mano, não precisa. Eu queria ser mais radical, sabe? Eu acho que o Yoshi azul não tem graça nenhuma. Eu quero passar por esse desafio. Tinha prometido a mim mesmo que ia pra essa fase do jeito normal, nada de Yoshi azul. Eu acho que o pior de tudo nessa parte aqui são essas porcarias dos Chucks. Os Chucks que estão me atrapalhando. Eu tenho que reduzir a altitude aqui, só que é muito difícil e demorado. Ó. Porque é muito. Ó, o que acontece? Isso que acontece é. Eu tenho que. Demora muito pra você baixar. Tipo, pra subir rápido. Agora pra você baixar, demora muito tempo. A não ser se é naquela parte eu reduzir a altitude. Pra poder ter tempo pra acertar aquele Chuck chato e conseguir pegar o balão e finalmente terminar essa fase horrorosa aqui. Mais uma vez aqui. Ah, malta! Tudo bem? Seja muito bem-vindo à minha live! Como você está? Hoje estou jogando Mario World e estamos tendo que passar pela infame túbula, que é a fase onde você tem aqueles balãozinhos chatos. Só aquela coisa, eu vou passar essa fase sem utilizar o Yoshi azul. Eu vou tentar passar na raça. Eu tô aqui acho que uns 10 minutos. E assim que passar pela fase especial, eu vou zerar o jogo, porque eu já tô praticamente no fim já. Só um pouquinho que essa parte que tá me dando muita dor de cabeça. Essa parte que eu tenho que reduzir a altitude. Deixa só o Chuck atirar a bola ali. Oh, meu Deus do céu, por favor, se eu quero terminar essa fase horrorosa. Sai daí, por favor, inimigo. Eu não quero você aqui me atrapalhando. E aí, acabou, né? Yes! Conseguimos passar essa fase da raça! Viu? Eu falei que ia conseguir passar, mesmo que eu fique o dia todo aqui. É, mano, foi um desafio intenso, hein? Mas de porta que acabou. Umas vidinhas. É. Isso, ó. Era só decorar a fase.
Você aprende a com o passar da fase. Ah, antes de mais nada, eu vou salvar aqui. Nem tá passando, porque eu tô com medo do emulador bugar. Eu tive uma live passada e meu controle ele parou por um instante e eu não consegui controlar o Mario. Oh, obrigado, Malta, pela radizinha. Seja muito bem-vindo, pessoal do Malta. Estamos jogando Mario World, estamos passando pelas fases especiais. E assim que nós fazemos fases especiais, o que eu vou fazer? Eu vou tentar zerar o jogo. Eu já liberei o último castelo do Bowser. Aí, primeira coisa, eu fiquei quase 10 minutos tentando passar aquela infame fase da Tubular. A fase que todo mundo fala que é a mais difícil do jogo. É, já me ferrei aqui. É! Essa parte aqui é chatinha também. Lado bom que eu tô cheio da vida. Que engraçado esse bicho desse fuzzy. Fuzzy chato. Vai ter que ser bem rápido nessa parte. Eu também posso usar o Yoshi Azul se eu quiser também, mas não vou fazer isso porque não tem graça. Isso, eu só queria fazer isso. Vamos lá. Vamos passar essa fase também. Ih, fase chata. Ah, eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar o Poyup. É só voltar aqui. Vou passar pela Top Area. Pegar mais vida e também os power-ups. Eu posso chegar. Posso pegar 99 vidas tranquilo. Uma coisa bem interessante é que na época eu não conhecia essas fases especiais. Nem sabia que existia, porque assim, quando eu joguei o Mario World, eu não fiz tudo, digamos assim. E nem sabia que a última fase de Tower Road tinha um caminho secreto, digamos assim, pra entrar nessas fases especiais. É, não é nem um pouco legal essa fase aqui. Eu vou de Yoshi mesmo, eu não vou usar o Yoshi Azul. Será que ele come fuzzy? É, vou usar o Yoshi mesmo, mas sim usar aquele Yoshi azul. Posso fazer isso. Não. Peguei. Vamos lá. Eita, acho que eu fiz. Realmente. Mas vamos ver o que vai acontecer aqui. Ah, que pena. É tipo assim, nem usar Yoshi azul, mas depois eu ficar nas asinhas lá. Vamos ver pra onde vai me levar. Não sei se foi muito bacana ter feito isso. Awesome! Uma coisa bacana é que o nome dessas fases é tudo, como é que fala? Gias. Tipo, Tubular, Wiku, Awesome. Cara, esses combatentes são muito trolls. Ficou jogando o casco em mim, ó, safado. Vou fazer o seguinte então. Vamos me preparar de novo. É, uma pena que tem mais fases ainda. Eita.
Tem mais 5 fases especiais pra passar. Vai de novo. Ah, não, porque é só passar a fase e acabou, não preciso passar por caminhos secretos. Ah, interessante. Se o Ash engole o casco, me fala, vou chamar de arco-íris, ele já consegue asas, interessante. É, vamos fazer que acho que fica muito fácil desse jeito. Não tem graça. Ops. Hoje não. Oh! Cara, essa parte lembra muito... Ai, caramba. Ai, nossa. Acho que besteira. Não. E pode tudo que tá escolhendo. Eu lembro dessa parte aqui do Mario 2. Quase que eu consigo passar essa parte. Quase. Parte ferrada. Essa fase era tão difícil. Ai! Droga! Que ódio dessa fase! Nossa! Quase consegui naquela parte! Quase! Ah, vou passar sim essa fase! Eu vou passar! Eu tenho muita vida! E é só pegar essa talha pra dieta pra Top Air? Eu consegui os Pops e também o Yoshi! Ai, que besteira! Agora tentar mais uma vez. Uma hora, será que eu termino em uma hora? Olha que interessante. Uhum. Ei, malta, você tá aí? Manda aí, passa com a gente. É a propósito, mano. Deixa eu ver o que você tava jogando aqui, rapidão, só pra tirar uma dúvida. Que jogo você tava jogando? Acho que aparece aqui. Tá. Vamos fazer o SH. Ele tava jogando o quê? Vamos dar uma olhada, isso é um jogo bacana. Ah, que pena, não aparece. Ih, mano, tá jogando o quê? Eu botei o SH só que mostrou o nome do jogo. Eu sofrendo aqui, que essa fase aqui é muito difícil. Ainda mais que uma daquelas fases especiais. Eita, isso aqui é igualzinho a uma das fases do Mario 1. Que tem esses tips, esses peixinhos chatos aqui, ó. Isso, conseguimos passar. Ah, yeah, consegui. E pior de tudo é que não tem checkpoint, hein? Deixa eu fazer o seguinte, só mostrar o easter egg.
Na verdade, mano, foi, acho que foi na quarta tentativa. Deixa eu mostrar uma coisa. Peraí, deixa eu... Aqui. Vou mostrar um easter egg. Tá bom. Ó! Isso é easter egg que eu tava falando. Legal, né? Vamos lá. Fase do bosque. Vamos ver o que nos aguarda aqui. Opa! Até que é aquela coisa, meio que joguei um pouquinho sujo, que tava usando o Yoshi junto com a capinha. Só precisa ficar pulando em cima do Chip Chip e também o Banzai Bill. Vamos ver se a fase aqui vai ser cruel, igual as outras. Eita, quanto inimigo. Ah, não perdeu, acho tão simplesmente assim não. Eu acho desse jeito não. Ah, vou demorar muito aqui, vou fazer o seguinte, acho que é mais fácil aqui. Vou com calma. Apesar de ter tempo limite aqui. Tem confusão aqui. Eita, deixa pra lá. Depois eu pego o Yoshi. É essa passei de primeira, mano. Não, essa passei de primeira. Essa, o quadro com a túbula. Até que não foi tão difícil assim. A tudo que deu dor de cabeça. Vamos lá, faltam só umas três fases. E vamos zerar esse jogo maravilhoso. Essa fase aqui é chata, lembro dela. Aqui que acho que aparece o Big Bertha. Calma, sem... É. Cuidado. Eu faço sem pressa, mas tem pressa porque tem tempo limite aqui. Só fazer isso, eu acho. Eu acho que não tem Big Bertha. É, não tem Big Bertha nessa fase. Que bom. Opa. E... Acabou a fase? É, conseguimos! É a segunda fase especial que eu passo de primeira. Quase foi até fácil, é só usar capim. Vamos ver. Quase finalizando as fases especiais. Salvou, belezura. Salvar aqui também para caso de algum problema. O jogo crash, consigo alguma coisa zoada. Pela última fase especial. Vamos ver o que essa fase vai passar essa fase. Ah, que foguinho do Mario 3, caramba, ele tá de volta, que pena. Acho que tem que fazer isso aqui. É, o pesadelo dos Bullet Bills tá de volta. Cadê essas Bullet Bills? Ah, deixa pra lá. Agora ficou difícil mesmo.
Se tem alguma coisa aqui pra me ajudar aqui, senão eu vou ter que sair daqui e pegar os power-ups. Deixa eu ver aqui se tem power-up por aqui. Eu passei pensando mais triste. Só um pouquinho, só prestar atenção aqui. Ah, desgraça essa porcaria dessa Blood Bill. Vou fazer o seguinte. Vou voltar aqui e pegar power-ups. Eu quero pegar a capinha e também o Yoshi. Vamos zerar hoje my watch. Calma aqui, agora eu tô com o Yoshi e a capinha. Deixa eu fazer. Opa! É, mas eu tenho que ter essa mesa não. Ah, tá bom. É, fica tão fácil assim. Oxi. Acho que eu vou ter que fazer um negócio meio chato aqui. Ah, não. Fazer o quê, né? Paciência. Eu acho fazer isso aqui, mas é um jeito. Ei, caramba. Pega de inimigos. Joguinho chato. Ah, pensei que ia ser um Yoshi. Ah, é. Ah, entendi o problema. Calma. Nossa, tá quase acabando. Opa! Ai, caramba! Nossa, nossa, nossa! Ai, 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 caramba! Droga, essa parte aqui vai ser muito difícil. Droga, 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 ai, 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 ai. É. Ah, consegui passar. Eu quase que não consigo. Quase que meu coração sai da minha garganta, como sempre. Ah, isso. Agora vamos para a última fase. E aí vamos zerar o My World. Agora, olha, Injurioso, Mondo, Bosque, muito legal, vamos lá. Acho que é uma coisa bem legal quando você consegue passar por todas as fases especiais.
É, não tem como. Quase acabando. Ah, não, como acabar com ele? Acho que pode, né? Ah, perdi o Yoshi, que pena. Ih, que pena, hein? Isso, Chucks. Ah, eu perdi a porcaria da flor, sério. Tá com o pé aqui, gente. Sai fora, por favor. Dinho, tá bom, não tem medo. Deixa eu fechar essa fase agora. Acho que a faixa tá... Ih, conseguimos passar! Faz isso que tá escrito aqui. You are a super... super player! Conseguimos, galera! Passamos pelas as fases especiais. E agora vamos zerar. Olha o que vai acontecer. Já salvou. Uma coisa bem interessante. Olha só. As coisas mudaram. Os inimigos também vão ter novas aparências. Quando você consegue passar por todas as fases especiais. Ah, não precisa ter feito isso. Ah, eu até vou mostrar assim. Vou mostrar aqui. Ah, aqui não mudou. Que pena. Passar para as portas dos fundos agora. Vamos zerar essa belezinha. Pegar o atalho, como sempre. Isso aí, vamos lá. Porta dos fundos. Vou finalmente derrotar o Bowser. Vou fazer um negócio aqui primeiro, que eu prefiro usar a peninha nessa parte. Esse inimigo é do Mario 2. Interessante. Esqueci o nome dele. Agora a coisa fica feia. Foguinho. Tá. Simples.
Agora precisamente vai aparecer tudo de novo. Ai, caramba. Oh, quase que eu acertei de problema. E foi chato. Segunda parte. Sua cabeça, Bowser. Ainda pique. Agora o boss tá pistola pra caramba. Essa é a última parte do Bowser. Depois, terminando isso aqui, a gente zera o jogo, finalmente. Somos todas as saídas e fazendo todas as fases especiais. Não, não é isso que eu queria fazer. Mas, sim, é com a culpa. Não, de novo não. Tá, é só fazer isso. Vamos ver se vai soltar aquele foguinho chato de novo. Conseguimos zerar! Aê! Derrotamos o Bowser de primeira! Zeramos! Acabou! Não tá traduzindo essa parte. Tirar férias. Mas deve ser algum tipo de gancho pro Mario Sunshine. Pronto, agora é só relaxar. Isso aí. Até ela ganhou o controle. É, Manuel, 100%. Manuel, eu passei por todas as fases especiais. Também, fiz tudo. Mas bacana que você passa por todas as fases especiais, ele muda a tonalidade das cores das fases. Sim, mano, exatamente. Só passar os créditos finais aí que eu vou iniciar com o número 2. Vou dar aquela pausa de 5 minutinhos para deixar tudo pronto para daqui a pouco. Mas bacana que você passa pela última fase especial, tem umas moedas formando assim. Como é que é? You are a Super Player. Achei isso bem legal. Eu tive duas fases especiais, mano, que eu passei de primeira. As duas que foi bem difícil. A túbula eu sabia que ia ser bem difícil. Mas a túbula, pelo que eu vi, fica mais fácil você usar a pena. Porque eu não vou usar o Yoshi Azul porque fica muito fácil. Você vai fazer novas estratégias para ver como você passa da fase. O problema daquele balãozinho é que você não consegue descer rápido, é só assim bem devagarinho. É isso que me atrapalhou. Ainda mais que você é um balão que sim vai pra cima. Pronto. Uma coisa bacana que mostra o nome de cada inimigo. Pronto, achezinhos. Pronto, vamos ver agora os inimigos. Olha aqui. Wiggler, o nome dele. Sempre esqueço o nome dele.
Warhammer Brothers. Olha, ó, pra provar que eu peguei, que eu passei pela fase especial, olha como é que tá o nome do, como é que tá aparecendo os inimigos. Olha, olha, também mudou, olha. Aham. Não sabe, eu conheço. É o nome de Rex. Eu lembro só de alguns nomes. Ó, Dino Rhino, Mask Coopers, aí olha, Opa Troopers na verdade. Dino Rhino, Dino Thor, Dino Rhino. Não consigo ver qual é o nome dos inimigos. Spike Top, Super, Buzzbill, já conheço, Black, já conhecia também. Oops, Poco Puffer, Fish, Torpedo Tats, Urchin. Dry Bones, eu conhecia Spark, pensei que fosse o What? Spark. Bone Bill, já conheço. Chomp, eu conheço. Fishbone. Reznor. Eita. É difícil de colocar o nome dos inimigos. Mecha Koopas eu já conhecia já. Mas você vê interessante que o Mecha Koopa aparece no Mario 64. Agora estou subindo do Bowser. Oi Thiago, seja muito bem-vindo. Feliz Páscoa para você também. É, você chegou no finalzinho. Já zerou o Mario World. E o Mario World eu fiz tudo. Tudo, fiz tudo. Passei por todas as saídas. Fechei todas as fases especiais e zerei. Eu quis fazer 100%. Tá, eu acho que é só isso, né? É. Então, pessoal, como prometido, eu vou encerrar a live agora e volto daqui 5 minutinhos e vou jogar o nosso jogo que eu gosto muito, que eu até zerei semana passada, que é o Clonoa. Então, pessoal, até daqui a pouco. Já volto.